Em 2023, a Guardiã das Feiras Populares celebra os 900 anos da doação do foral à cidade de Viseu. Com modernidade e sustentabilidade, pela tradição popular que renasce numa explosão de cor e entusiasmo. A mais antiga feira da Península Ibérica inventa-se todos os anos. Mais sustentável. Mais responsável do que nunca. Uma energia inovadora que aproxima a cidade, à comunidade e aos visitantes das mais diversas idades e origens. A Feira de São Mateus tem tudo para todos. Gastronomia, muita animação, desporto, espetáculos e concertos. 43 dias de festa esperam por si. Visite-nos. Feira de São Mateus, de 10 de agosto a 21 de setembro.